Só Jesus Cristo salva. Ela dará à luz um filho e lhe chamarás Jesus, porque ele salvará o seu povo dos seus pecados. Mateus 1:21 da manhã. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João 3:16 da manhã. Disse-lhe Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. João 14:6. Há salvação em nenhum outro, porque debaixo do céu nenhum outro nome há dado entre os homens pelo qual devamos ser salvos. Mateus 4:12 da manhã. Porque antes de tudo vos entreguei o que também recebi, que Cristo morreu por nossos pecados, segundo as Escrituras, e que foi sepultado, e que ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras. 1 Coríntios 15, 3 a 4. Em quem temos a redenção pelo seu sangue, a remissão dos pecados, segundo as riquezas da sua graça. Efésios 1 para 7. Quatro verdades que devemos entender completamente. 1. Deus ama muito você. Ele quer que você tenha a vida eterna no céu com Ele. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João 3:16 da manhã. Ele quer que você tenha uma vida abundante e significativa com ele. O ladrão não vem senão para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. João 10:10 da manhã. Apesar disso, muitas pessoas não experimentam uma vida significativa e não têm certeza se têm vida eterna porque 2. O homem é pecador por natureza. É por isso que ele está separado de Deus. Todos pecaram, porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Romanos 3:23 da manhã. Pois o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. 1 Timóteo 6:10 da manhã. O salário do pecado é a morte. Pois o salário do pecado é a morte. Romanos 6:23 da manhã. Bíblia especifica dois tipos de morte: morte física. E como aos homens está ordenado morrerem uma vez, vindo depois disso o julgamento. Hebreus 9:27 da manhã. Morte espiritual ou separação eterna de Deus no inferno. Mas, quanto aos tímidos, e aos incrédulos, e aos abomináveis, e aos homicidas, e aos fornicadores, e aos feiticeiros, e aos idólatras e a todos os mentirosos, a sua parte será no lago que arde com fogo e enxofre, o que é a segunda morte. Apocalipse 21 para 8. Se o homem está separado de Deus por causa do seu pecado, qual é a solução para este problema? Muitas vezes pensamos que as soluções são religião, boas obras e boas maneiras. Mas só há uma solução de Deus. 3.
Jesus Cristo é o único caminho para o céu. Esta é a declaração de Deus. Disse-lhe Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. João 14 para 6. Ele pagou a punição completa pelos nossos pecados. Porque também Cristo sofreu uma vez pelos pecados, o justo pelos injustos, para levar-nos a Deus, sendo morto na carne, mas vivificado pelo Espírito. 1 Pedro 3 e 18 da manhã. Em quem temos a redenção pelo seu sangue, a remissão dos pecados, segundo as riquezas da sua graça. Efésios 1 para 7. Ele tem a promessa de vida eterna. Quem crê no Filho tem a vida eterna. E quem não crê no Filho não verá a vida, mas a ira de Deus permanece sobre ele. João 3 e 36 da manhã. Pois o salário do pecado é a morte. Mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna por meio de Jesus Cristo. Nosso Senhor, Romanos 6 e 23 da manhã. Quatro. Precisamos acreditar em Jesus Cristo para sermos salvos. Nossa salvação é devida à graça de Deus através da fé em Jesus Cristo. Porque pela graça sois salvos, por meio da fé. E isso não vem de vocês. É dom de Deus. Não vem de obras, para que ninguém se glorie. Efésios 2, 8 a 9. Pois todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Romanos 10 e 13 da manhã. Oração do pecador. Ore isto com fé. Senhor Jesus, muito obrigado por me amar. Confesso que sou pecador e peço seu perdão. Obrigado pela sua morte na cruz, enterro e ressurreição para pagar por todos os meus pecados. Confio em você como meu Senhor e Salvador. Aceito seu dom de vida eterna e entrego minha vida a você. Ajude-me a obedecer todos os seus comandos e a ser agradável à sua vista. Amém. Se você confiou em Jesus Cristo, aconteceu com você o seguinte: agora você tem vida eterna com Deus. E esta é a vontade daquele que me enviou. Que todo aquele que vê o Filho e nele crê tenha a vida eterna. E eu o ressuscitarei no último dia. João 6 e 40 da manhã. Todos os seus pecados foram pagos e perdoados. Passado, presente e futuro. Mas este homem, depois de ter oferecido para sempre um único sacrifício pelos pecados, assentou-se à direita de Deus. Hebreus 10 e 12 da manhã. Você é uma nova criação à vista de Deus. É o começo da sua nova vida. Portanto, se alguém está em Cristo, é nova criatura. As coisas velhas já passaram, eis que todas as coisas se fizeram novas. 2 Coríntios 5 e 17 da manhã. Você se tornou um filho de Deus. Mas a todos quantos o receberam, a eles deu-lhes o poder de se tornarem filhos de Deus. Sim, aos que creem em seu nome. João 1 e 12 da manhã. Boas obras não são uma forma de sermos salvos, mas uma prova ou fruto da nossa salvação. Porque somos feitura dele, criados em Cristo Jesus para boas obras,
as quais Deus antes ordenou que andássemos nelas. Efésios 2:10 da manhã. Deus o abençoe.